mais no estilo dessas atividades que a gente fez no Positivo On, tá? Só que vai ser durante a hora da aula, o professor ajudar vocês. Vai ser na faixa de 8 a 10 questões, para não ficar muito extensa e não dar tempo de fazer tudo, tranquilo? Certo? Vamos começar a correção? Sim. Ótimo. Já deixa a apostila aí do lado, a apostila 2 e o caderno de matemática, para a gente, que depois da correção a gente vai usar. Oi. O caderno de atividade. Não, caderno, apostila 2 e o caderno de matemática mesmo, não de atividades. Certo? Vamos lá. Deixa o tio abrir a avaliação dele aqui. Para as atividades, lembra? Deixa eu explicar mais uma vez aqui para vocês, para deixar bem claro. Talvez a ordem que vai aparecer para vocês não é a mesma, tá? Por isso, por favor, acompanhe aqui no Meet, na tela do computador, a correção para ficar mais fácil, correto? Tá bem ridículo esse verdinho. Vou ajudar. O professor pode começar? Pode? Quarto ano? Pode. Vamos lá, Alícia, você lê para mim essa primeira aí que está aparecendo na sua tela? Sim. Vamos lá. De formatura de Camila custará R$ 2.520 e seu pai os seus pais pagarão este valor em 5 parcelas iguais. Qual será o valor de cada parcela? Nossa, como que eu vou descobrir o valor de cada parcela, gente? 2.520 dividido por 5. Vamos fazer essa divisão com o tio aqui, ó. 2.520 dividido por 5, para saber o valor de cada prestação, de cada parcela. Para me dividir, eu pego 25 ou pego 2? 25. Vamos lá, qual o número que eu multiplico por 5 que dá 25? 5. 5. 5 vezes 5? 25. 25. Quanto que é 25 menos 25? Zero. Vou descer o 2, o próximo número, certo? Só que 2 não dá para dividir, mas eu tenho 0 para me descer. Antes de descer o 0, o que que eu tenho que fazer? Posso usar E vou descer o próximo, que é 0. Fica 20 dividido por 5. Qual o número que eu multiplico por 5 que dá 20? 4. Opa, ó. Então, o valor de cada parcela é quanto, meninos? 204. 500 e? Quatro. Posso continuar? Sim. Pode apagar? Sim. A próxima questão. Olha só. Camila digitou um número na calculadora e multiplicou por 7 e obteve este resultado, 560. Qual número ela digitou? 560 dividido por 7. Por que que eu vou usar a divisão? Porque ela multiplicou por 7.
Isso, porque é operação inversa. Então, eu vou pegar 560 e vou dividir por quanto? 7. Ótimo, parabéns. Qual o número que eu multiplico por 7 que dá 56? 8. Quanto que é 56 menos 56? 0. Vou descer o zero. Não usei ele, o que, que eu faço? Soma com 8. Então, 8 dá 80, tranquilo? Sim. Posso apagar? Sim. Número 3. Oi? Eu não achei essa conta no meu caderno. Você não achou ainda? Eu também não, tio. Faz assim, acompanha a correção aqui no, na tela, que as próximas eu vou colocar em ordem certinho para vocês acompanharem, tá bom? Tá. Vamos lá. Natiele, você lê pra gente? Sim. Duas de suas amigas montaram um pequeno negócio de bolos caseiros. Eles continuaram de sempre distribuir igualmente as despesas e todo o trabalho. Então vamos lá. Dulce e duas amigas. Então, são quantas pessoas? Duas. Não, Dulce e duas amigas. São quantas pessoas? Três pessoas. Elas montaram um negócio de bolo. E vão distribuir as despesas e o trabalho igualmente, certo? A letra A. Se receber uma encomenda de 3 bolos, cada uma vai fazer quantos bolos? 1. 1 bolo, tranquilo? 1. Se a encomenda fosse de 30 bolos, cada uma ia fazer quantos bolos? 10. Ótimo! Se a encomenda fosse de 300 brigadeiros, cada uma ia fazer quanto? 100. Ótimo. E se fosse de 1.800 docinhos, cada uma ia fazer quanto? 600. Alguma dúvida? Não. O professor espera pode... Espera um pouco, tio. Hã? Espera um pouquinho. Espero. Pode ir, tio. Tá bom. Vamos lá. Número 4. Ana Sofia, você pode ler pra gente? Sim. Analise os números da sequência e descubra o padrão. 160, 80, 40 e 20. Os números que completam a sequência apresentada acima são... Meninos, vamos analisar essa sequência. De 60 para 80. 80 representa o que de 160? O tio, aqui tem letra. A metade. Então eu vou dividir por 2. Qual que é a pergunta? Quem perguntou? Fernando? Sim. O que, que você perguntou? Qual que tá na... Qual letra que tá? Qual exercício? Achou? Ah, achei. Tá bom. Representa metade. Então, 160 foi dividido por 2 para dar 80. 80 foi dividido por quanto para dar 40? Por 2. Ah, e 40 foi dividido por quanto para dar 20? 2. O próximo número que vai ser, então, eu vou pegar 20 e vou dividir por 2. Quanto que é 20 dividido por 2? 10. E 10 dividido por 2?
Cinco. Cinco. Alguma dúvida? Não. Pode continuar? Pode. Letra C, 10 e 5, certo? Certo. Número... O próximo aí. Fernando, você lê pra gente? Sim. Fora do período de andada, os caranguejos são vendidos em dúzias. Rogério comprou três dúzias de caranguejo e pagou R$84. Quais dessas alternativas correspondem ao preço de cada dúzia? Tá. A letra C e a letra D. Isso. Três dúzias custa quanto? 36. Não. Três dúzias custam quanto? Quantos reais? R$84. 84. Para saber o valor de uma dúzia, eu vou pegar 84 e vou dividir por quanto? 3. Por 3. 84 e dividir por 3. Aí vai saber o valor de cada dúzia, certo? Certo. Qual o número que eu multiplico por 3 que chega perto de 8? 2. Quanto que é 8 menos 6? 2. Vou descer qual número? 4. Qual número que eu multiplico por 3 que dá 24? 8. Então, o preço de cada dúzia é quanto, quarto ano? R$28. R$28. Posso apagar? Pode. A letra A tem R$28? Tem. Não. A letra B tem? Não. A letra C? Tem. E a letra D? Tem. Meninos, a gente tem que prestar atenção porque algumas questões vai pedir mais de uma alternativa para você marcar a correta. Como que você vai descobrir? Lendo o enunciado. Quais dessas alternativa? Então, é mais de uma, certo? Pode continuar? Pode. Número 6. Vitória, você lê pra gente? Leia. Analise o número da sequência e descubra o padrão. Qual dos números a seguir completa a sequência apresentada acima? Olha a sequência. Deixa eu colocar aqui embaixo. 135 vezes 3. 5, 15, 45, 35. Tá aumentando, não tá? É 135, tio. É 35. Tio. De 5 para 15, aumentou quantas vezes? 3. Então, vezes 3. De 15 para 45, aumentou quantas vezes? 3. Vezes 3 também. De 45 para 135, aumentou quantas vezes? 3. 3 vezes também. Então, o próximo número vai ser 135 vezes 3. Vamos fazer aqui, ó. Meninos, quanto que é 3 vezes 5? 15. 15. Vai, 1. 3 vezes 3. 3 vezes 3? 9. 9 mais 1? 10. Vai, 1. 3 vezes 1? 3. Mais 1? 4. Então, aqui, ó, 405. Vamos multiplicar esse resultado por quanto? 3. Então, vamos lá. 405 aqui do lado, ó. Vezes 3. 3 vezes 5? 15. Vou subir. 3 vezes 0? 0. 0 mais 1? 3 vezes 4? 12. 1.215.
Letra B, alguma dúvida? Não. Pode apagar? Sim. Número 7. É, Maria Rita, você leu o 7 pra gente? Maria Rita? Oi, eu tô lá? Você lê pra gente? Sim. Para preparar esses 7 bolinhos de carne de caranguejo, Sueli usou 2 dúzias de caranguejo. Rogério triplicou a quantidade de ingredientes da receita de Sueli. Quantos bolinhos ela obteve e quantos caranguejos foram necessários? Desculpa, é porque eu estava entendida fazendo uma conta aqui. Tá bom. Vamos lá. Então, para preparar 7 bolinhos, a Sueli usa 2 dúzias. O Rogério triplicou a quantidade de ingredientes da Sueli. Primeira coisa que a gente tem que pensar. 2 dúzias equivalem a quantos caranguejos no total? 24. Então, aqui, ó, uma receita. Eu tenho 7 bolinhos e eu uso 24 caranguejos, certo? Isso é uma receita, certo? Agora, quantas receitas o Rogério vai fazer? 3. O que que eu vou ter que fazer com esses valores, gente? Triplicar é multiplicar quantas vezes? 3. Ótimo. Então, vamos fazer aqui, ó. 7 vezes 3. 21. E 24 vezes 3? 72. Vamos ver se é 72? Ó, 3 vezes 4? 12. Vou subir 1. 3 vezes 2? 6. Mais 1? 7. 72. Tranquilo? Tranquilo. Então ela vai ter 21 bolinhos de caranguejo e vai usar quantos caranguejos? 72 caranguejos. Posso apagar? Pode. Sim. Qual letra quer marcar? Tio. Aula até 3:30. Pedro. Vê pra gente? Pedro? Vitor, então lê pra gente, por favor. Vitor? É porque aqui eu tava clicando para aparecer aqui, para eu clicar, para abrir o microfone, não tava aparecendo. Tá certo. Lê pra gente, por favor. Um espaço próprio para realização de shows e eventos pode ser ocupado no máximo 277 mesas com 10 lugares. Ótimo. Aí embaixo da figura, esse local. Esse local pode acomodar. No máximo. Quantas pessoas sentadas? Vamos lá. São 277 vezes 10. Ótimo, quarto ano. De forma simplificada, vou descer o zero aqui e vou multiplicar um com os outros algarismos. 1 vezes 7. 7. 1 vezes 7. 7. 1 vezes 2? 2. 2.770.
Tranquilo? Tranquilo. Posso apagar? Oi. Pode. Sabe como é que é melhor para fazer se não tem que fazer conta? Só acrescentar o zero no final, né? É. Isso, muito bem. Espera aí que alguém está entrando. Posso apagar? Vamos continuar? A última questão, a 9. Um pequeno produtor de alface orgânica ofereceu sua produção para um supermercado. Cada caixa com uma dúzia de pés de alface foi vendida por R$ 36,00. Então, cada caixa com uma dúzia, ou seja, 12 alfaces, saiu por R$ 36,00, certo? Depois, o produtor ofereceu o produto diretamente aos consumidores, em uma feira. Vendeu cada pé de alface por R$ 2,00. Quantos reais ele recebeu a mais em cada caixa vendida na feira, em relação à venda para o supermercado? É por 5, tio, ele vendeu. Vendeu por R$ 5,00, isso. Vamos lá, meninos, o que a gente tem que pensar? Qual que é o preço de cada alface que ele vendeu para o supermercado? A dúzia é R$ 36,00. Cada alface vai ser 36 dividido por quanto? 36 menos 12. Dividido por 12. Dividido, certo? Tranquilo? Tranquilo. Qual o número que eu multiplico por 12 que dá 36? 3. 3. Então, cada dúzia, cada alface, desculpa, vale quantos reais? Quantos? R$ 3. Ótimo. Só que ele vendeu por qual preço? Por qual preço? 5. Então, o lucro dele, o que que é lucro, professor? O que ele ganhou a mais? O que ele ganhou a mais em cada alface? Eu vou pegar o preço que ele vendeu, 5, menos 3, que é o valor, certo? Tranquilo, quarto ano? Tranquilo. Então, o lucro, o valor que ele ganhou a mais em cada pé foi de quantos reais? R$ 2. R$ 2, certo. Só que aí ele vendeu uma caixa fechada com 12 alfaces. Ganhando R$ 2 em cima de cada alface, ele vai ganhar quanto? 12 vezes 2, vai dar quanto? 24. R$ 24. Tranquilo, quarto ano? Sim. Alguma dúvida? Não. O Ti pode apagar? Tem certeza? Pode apagar? Por favor, abram a apostila agora. Lá na página 39. Tio. Oi. Eu fiz essa planta. Então, aqui, do 24 também, só que eu fiz de uma maneira diferente. Como que você fez? 12 vezes 5 deu 60, daí eu fiz 60 menos 36. Menos 36. Você achou 24? Aham. Uhum. Parabéns. Vamos lá nos livros. Tio, que página que é pra abrir? Página 39. Obrigada. Ô, tio. Foi nada. Oi. Vai te atividades? Caderno de... O apostila de matemática. Atividades? Apostila de matemática.
Só um minutinho, tá carregando aqui o positivo. Lá na página 39. Por favor. Essa matéria também vai cair na prova. Facinho, facinho, facinho. Olha só, tempo longo e tempo curto. Todo mundo está na apostila? Sim. Sim. Abrir a apostila aí? Quem puder ligar a câmera, liga, por favor, para o professor acompanhar quem está fazendo a leitura. E qual página? Apostila, página 39. Tio, a gente não fez a 39. Não, a gente vai fazer agora, juntos. Tá bom? Tranquilo? Enzo, você pode começar a leitura pra gente? Na página 39, tempo longo, tempo curto. Sim. Alessandra, o que é Alessandra? ...2.770 pessoas que cabem no espaço de festa. É essa a correção? Não, tio, é da página... Na, agora é a apostila 2, página 39. Tempo longo, tempo curto. Isso. Enzo, você pode ler pra gente? Por o teatro favor. Sempre esteve presente na história da humanidade como meio de expressar sentimentos, de contar histórias e de tentar explicar fenômenos da natureza. Não se pode afirmar ao certo como e quando surgiu, mas o teatro, parecido com o que conhecemos, começou com os gregos. Foi na Grécia, mais ou menos há 5 séculos, que apareceram dois gêneros teatrais: a tragédia e a comédia. As pessoas eram... As peças eram encenadas ao ar livre, em arenas como a da primeira imagem. Uma encenação podia durar o dia todo. Só um minutinho. Meninos, nesses dois parágrafos, quais são as palavras ou expressões que referem-se ao tempo? Séculos. 25 séculos. Ótimo. Grifa para mim 25 séculos. E se eu perguntar para vocês, se eu falar para vocês o que é século? Eu não sei o que é século. O que é século, gente? 10 anos. Quanto? Ô, tio, é de 100 anos. Um período de 100 anos. Período de 100 anos. Então, faz uma setinha aí em cima da palavra século e põe aí para mim período de 100 anos. Por favor, todo mundo. Fizeram? Sim. Essa perna? Sim. Isso, 100 anos.
Pode continuar? Pode. Ana Maria, você continua para a gente? Atualmente, as peças... Sim. Atualmente, as peças são apresentadas em teatros com tempos menores de duração. No Brasil, muitas cidades têm teatros ou auditórios que abrigam espetáculos. A Casa da Ópera, Teatro Municipal de Ouro Preto, no estado de Minas Gerais, por exemplo, foi inaugurada em 1770 e é o mais antigo teatro do continente americano ainda em funcionamento. Nesses três parágrafos que a Ana Maria leu agora, tem alguma expressão, tem alguma palavra, tem algum número que se refere a tempo? 1770. Então, põe aí para mim, grifa aí, 1770, que é um ano. E ano se refere a tempo, tranquilo? Tio, pode falar de novo? Quem está perguntando? Posso? É para grifar, nesses três últimos parágrafos que a Ana Maria leu, a palavra, a expressão ou o número que se refere a tempo. Qual que é? 1770. Por favor, grifa aí. Já grifei. Ótimo. Pode continuar? Pode. Diga aí, quarto ano. Vamos lá, na primeira... Quem puder ligar a câmera, deixa a câmera ligada para o professor ver se está fazendo. Vamos lá. Na primeira bolinha. Ana Sofia, você lê para a gente? Sim. Há quantos anos, aproximadamente, surgiram a comédia e a tragédia? Olha só. Há quantos anos, aproximadamente, surgiram a comédia e a tragédia? Se eu voltar lá no texto, eu consigo achar essa resposta? Há 25 séculos. Mas 25 séculos. A pergunta é há quantos anos? Como é que eu faço? Um século tem quantos anos? 100. 100 anos. 25 séculos... É 25 vezes 100. 25 vezes 100. Vamos cada um fazendo o seu, então. 25 vezes 100. Vamos lá, quarto ano. anos. Quem falou? Eu, Enzo. Enzo, 2000 e quanto? 500 anos. Todo mundo já fez? Sim. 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 Termina de responder para mim essas duas bolinhas da página 39. Vou dar 3 minutinhos. Pronto. Pronto, todo mundo? Pronto. Todo mundo fez?
Sim. Tem alguém fazendo ainda? Não. Tio. Oi. Eu coloquei em 1770, século 20, século 18. Isso. Pode continuar? Pode. Agora vocês vão ajudar o tio aqui a fazer, ó. Eu não dei conta. Quem não conseguiu? Eu não dei conta. Ana Maria. Eu vou fazer. Tá bom? Tio, fala o primeiro pontinho, por favor. Vou fazer também, tá bom? Tá bom. Olha só. Vamos lá, meninos. O primeiro pontinho. Há quantos anos, aproximadamente, surgiram a comédia e a tragédia? Lá no texto, a informação não está em anos, está em quê? Em séculos. 25 séculos, certo? Tranquilo? Aí, a Ana Sofia, na hora que a gente estava lendo, que o professor pediu para responder, ela falou que um século é um período de quantos anos? 100 anos, certo? Para saber quantos anos eu tenho 25 séculos, o que, que eu vou ter que fazer? 100 vezes 25. Aí, na hora que eu estava corrigindo o exercício, teve um aluno que falou que quando a gente multiplica por 10, por 100, por 1.000, o que, que a gente faz? Adiciona zeros. Repete o número 25 e eu vou adicionar quantos zeros? 2. Então, vai dar quantos anos? 2.500 anos. Tranquilo? Tranquilo. Sim. Olha só. A segunda bolinha, Ana Maria, lê pra gente? Sim. Em que século foi construído o Teatro Municipal de Ouro Preto? Em qual década desse século? Vamos lá. Em qual século? Qual século, gente? Século 18. Século 18. Deixa eu só perguntar uma coisa aqui para vocês, porque se vocês não souberem, na próxima aula, o professor explica que não vai dar tempo, que demora um pouquinho. Vocês sabem a divisão de séculos? Sabem fazer? A outra professora já tinha explicado? Não. Ela tinha ensinado na sala de aula? Ela colocou no quadro e pediu para a gente colocar em um papel. Ah, tá. Mas então faz o seguinte. Na sexta-feira eu reviso com vocês essa divisão, certo? Que parece que tem poucos alunos que lembram, tá? Ou o professor manda uma vídeo... Vou fazer melhor. Vou mandar uma videoaula explicando a divisão dos séculos para vocês, tá? Tá bem? Tá bom. Ótimo. Tá, vamos lá. E qual que é a década? Qual que é a década? Até 1770. Década é um período de quantos anos? Quarto ano? 10. Ah, 10 anos. Tranquilo? Meninos? Ô, tio, se for 1771 a 1770, aí dá 9 anos. Se tiver que colocar 1760 para dar 1770. Não dá 9 anos, sabe por quê? Porque a gente conta o ano de 61. Se você contar o ano de 61, aí, ó, 61, 62, 63, 64, 65... 66, 67, 68, 69, 70.
O ano de 61 você conta ele, tá? Tudo bem? Entendeu? Entendi. Meninos, entenderam? Sim. Pode contar? Pode continuar? Pode. Olha só. Há quantos anos o Teatro Municipal de Ouro Preto foi concluído? Que ano que a gente está? 2020. 2020. E que ano que ele foi concluído? 1770. O que eu vou ter que fazer? 2020 menos 1770. Então vamos ajudar o professor aqui, ó. 2020 menos quanto? 1770. Vamos fazer a divisão, a subtração aqui. Zero menos zero? Zero. Vou pedir emprestado, aqui fica valendo 12, aqui fica valendo 9 e aqui fica valendo 1, certo? Quanto é 12 menos 5? 12 menos 7? 5. 5. 9 menos 7? 2. 1 menos 1? 0. 0. Então, há quanto tempo? 250 anos atrás. Ótimo, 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 ótimo. Alguma dúvida? Não. Ana Maria, não. O professor pode apagar? Pode. Certeza? Sim. Alguém mais vai copiar ou pode apagar? Pode apagar. Pode apagar. Pode apagar. Então, vamos lá. Pode apagar. Ótimo. Para medir o tempo, usamos diversas unidades de medida. Algumas para intervalos mais longos, como século e década. Usamos ano e mês para intervalo mais curto. E hora e minuto para intervalos ainda menores. E com esses intervalos menores que vamos lidar agora. Meninos, vou dar um minutinho para vocês preencherem até esse último pontinho aqui azul, certo? Certo, quarto ano? Certo. Então, vamos lá. Deixa eu colocar aqui para ver quem está fazendo. Tio. Oi. Eu tô com dúvida no primeiro. Tá escrito assim. Ah. O ponteiro maior marca. Os? Eu acho que os minutos. Os minutos, mas isso. Pode colocar os, o menor. Não. E o ponteiro maior marca os minutos. Ah.
Terminei, tio. Tá bom, só um minutinho, Ana Sofia. Terminou todo mundo ou só terminou mais alguém? Sim. Tem mais Terminei. Gente? Tá bom. Daqui a pouco a gente vai fazer junto. Terminei. Certo. Tá bem. Certo. Certo. Professor, pode fazer com vocês? Pode. Vamos lá, então. Vamos ajudar o professor? Vamos lá. Complete as frases com as palavras ou números do quadro para relembrar como se faz a leitura das horas em um relógio desses. Esse aqui, com certeza, vocês conhecem esse relógio, certo? Então, vamos lá. Ajuda o professor. O ponteiro maior marca... Marca... Os minutos. E o menor marca? As horas. As horas. As horas, parabéns. O ponteiro? 2 minutos. Maior. Maior. Gira mais rápido do que o ponteiro? Menor. Menor, parabéns. Em uma hora, o ponteiro? 2 minutos. 2 minutos, dá uma volta completa. E o ponteiro? Das horas. Das horas, vai de um número até o seguinte. Em meia hora, o ponteiro dos? Minutos. Minutos, dá meia volta. Em uma hora, há quantos minutos? 60. 60. Em meia hora, há quantos minutos? 30 minutos. Meninos, coloque essa informação aqui, é importante pra gente, ó. Põe aqui, ó, IPC do lado desse último pontinho. Todo mundo sabe o que é IPC, né? Não. Vocês não sabem não. O que é IPC? Não. É importante. Para não esquecer, tá bom? Então, ó, uma hora tem 60 minutos. Então, aqui, ó. Vou colocar aqui em cima para vocês anotarem aí do lado. Uma hora igual 60 minutos, para não esquecer. Um minuto tem quantos segundos? 60 segundos, anota isso aí também, por favor. Um dia tem quantas horas? 24 horas, certo? Tranquilo? Posso Sim. apagar, meninos? Pode. Não. Vou voltar lá. Oi. Eu somei aqui, tio. Um ano tem 8.760 horas. Sim, você multiplicou, né? É, 365 vezes 24. Isso. E se eu perguntar para você,
Uma hora vai ter quantos segundos? Ó, eu sei que uma hora tem 60 minutos. Um minuto tem 60 segundos. Mas uma hora eu vou ter quantos segundos? O que, que eu vou ter que fazer? Agora mesmo eu vou acabar na aula. Hã? 600 segundos. Não é 600. Vou deixar essa dúvida para vocês levarem para casa e, junto com os papais, você subir para... É multiplicar os 60 minutos por 60 segundos. Isso. Então, é 160 segundos? Não, você vai multiplicar 60 minutos por 60 segundos. Aí vai dar um valor alto. Aí é o total de segundos em uma hora. 3.600 segundos. Meninos, atividades para casa. Eu vou mandar lá no Clipe Escola, mas anotem na agenda de vocês. Vou mandar aqui no chat, ó. Vou mandar lá no grupo do quinto ano também. Páginas 40, 41 e 42, números 1 ao 4. Tchau! Meninos, anotem aí na agenda para vocês não esquecerem. Envie para o Clipe Escola para o professor até quinta-feira. Sexta-feira, o professor vai fazer a correção junto com vocês. Vamos fazer mais exercícios sobre o tempo. E vamos fazer uma revisão rapidinha do que vai cair na prova segunda, tá? Tá bom? Tá bom. Tio. Tchau, meninos. Muito obrigado pela aula. A aula foi ótimo, viu? Até sexta-feira. Tchau. Tchau, tio. Tchau. Oi. Tchau. Você pode passar a tarefa de casa lá no Clipe Escola? Passo sim. Tá, tchau. Tchau. E no grupo também? No grupo também. Tá, obrigada. De nada. Tchau. Tchau. Tchau, tio. Tchau.